I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive, yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands. Gente, prontinho, né, gente? Mostrando aqui um pouquinho para vocês da nossa rotina de trabalho. Já mostrando, né, o almoço já prontinho, né, gente? Depois de uma luta, de um dia corrido, graças a Deus, né? Vim aqui mostrar para vocês uns takezinhos rapidinho do nosso almoço prontinho, terminadinho aqui, né, gente? Estamos desde as 5 horas da madrugada aqui fazendo esse almoço caprichado, delicioso, né, gente? É uma comidinha caseira, uma comidinha com churrasco, e o povo ama. E olha aí pra vocês, gente, acabei de desligar aqui as panelas de arroz, os arroz estão quentinho, branquinho, soltinho, do jeitinho que a gente gosta, né? E olha só esse feijão, gente, o feijão tá no fogo ali ainda, eu vou deixar ele mais um tempinho, mas já está praticamente tudo pronto, gente. Arroz, feijão, macarrão, já tem carne assada, já tem frango assado, as saladinhas estão todas prontas e ainda tem, gente, lá na churrasqueira, né? Tem mais frango assando, tem mais carne assando. Já vou fazer aqui as primeiras marmitex do dia, né? E vou deixar uns takezinhos passando aqui pra vocês, que agorinha eu falo com vocês lá em casa, que esse vlog sempre começa assim, né, gente? Sempre compartilhando aqui nossa primeira rotina do dia, que é a rotina de trabalho. E depois eu compartilho com vocês, né, sempre nos vídeos, nos vlogs, a rotina, a segunda rotina do dia, que é a rotina escolar, depois rotina lá em casa, limpando, organizando, deixando tudo limpinho, tudo em ordem, do jeitinho que a gente gosta, né? Porque se a gente quer ver tudo limpinho, tudo organizadinho, né, gente? A gente tem que correr, tem que acelerar, senão as coisas não ficam limpinhas sozinhas não, né? Então é isso aí, gente. Olha aí, ó, fizemos hoje vinagrete, repolho com tomate, né? E uma cenourinha ralada, fica uma delícia, gente. Então, vou deixar uns takezinhos aqui mostrando pra vocês do nosso almoço completinho. E agora eu volto a falar com vocês lá em casa. Tem faxina hoje pra fazer, gente, lá em casa. Vocês gostam de faxinona, de vlog de faxina, de rotina, de limpeza, muita organização? Então, vocês fiquem ligadinhos aqui, que é isso que a gente vai fazer hoje. Vamos trabalhar na rotina da tarde lá na nossa cozinha. E vou levando vocês ao longo do vídeo comigo, gente. Olha aqui pra vocês ver um pouquinho aqui da churrasqueira, ó. Carne assando, mais franguinho assando. Já vou fazer as primeiras marmitas ali. Eu já mostro pra vocês. E agora eu vou deixar vocês aqui, né, gente, com os takezinhos do nosso almoço aqui. Agora eu volto a falar com vocês já lá em casa, já tomada banho, tirada essa roupa de trabalho. E vamos começar uma nova rotina, né? Sejam todos bem-vindos, sejam todos bem-vindas a mais um vídeo, a mais um vlog. Deus abençoe seu lar, sua casa, sua família. Que Deus enche de esperança o coração e o lar de cada um de vocês, tá bom, gente? Então fiquem aqui com os takezinhos do almoço. E agora eu já falo com vocês lá em casa. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to
trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your bag if you'll have mine. You and I, you and I. Wanna leave everything behind. If you wanted to, promise you we will be alright. If it's you and I, you and I want you to myself. We can stay in hotels, just living off the edge. Only good times ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away. So put your trust in. Falar aqui tudo com vocês, eu ainda tô na rotina de trabalho, né? Eu acabei de entrar aqui para dentro de casa agora, gente, correndo. Já terminei o almoço lá, tá tudo prontinho, né? Já fizemos as primeiras marmitas e vamos dar continuidade ao atendimento lá agora, né? Então eu vim aqui para dentro rapidinho, gente, para repor umas pimentas lá, né? Eu comprei umas pimentinhas aqui, ó, e vou fazer o molho. Eu compro ela, gente, no atacadão. Ó, a gente compra ela, gente, assim, tá vendo? O vidrinho, ó. Vocês tá vendo? Ó, essa pimenta aqui, ó. É pimenta malagueta, ó. Pimenta malagueta. E aí, gente, ela já vem, né, com essa conservinha dentro. Aí o que eu faço? Eu faço um molho de pimenta lá pro restaurante, né, pra pessoal. E aqui pra casa também, né, eu sempre deixo um pouquinho pra cá. E eu faço apenas com dois ingredientes, um molho de pimenta que fica maravilhoso, super suculento, super cremoso. Inclusive, eu já gravei vídeo aqui no canal várias vezes e sempre quando eu vou fazer aqui, eu vou compartilhando com vocês. Porque é dica boa, dica compartilhada, né? E como a gente vai gravando aqui a nossa rotina, o nosso dia a dia, eu vou fazer isso aqui agora e vou mostrar um pouquinho pra vocês. Então, gente, pra fazer esse molho de pimenta, eu vou usar somente a pimenta, né? Em conserva, com a conserva dela aqui. Vou despejar tudo dentro do liquidificador.
E depois vou colocar um tanto assim, gente. Não tem uma medida certinha, não. Depende da quantidade de pimenta que você vai fazer. Eu vou colocar um tanto assim de óleo. Vou colocar no liquidificador e colocar pra bater, né? E aí depois, gente, a gente coloca, volta, põe nos vidrinhos, né? Põe lá na frente. E, gente, dá um molho de pimenta maravilhoso. E vocês podem fazer com qualquer tipo de pimenta na casa de vocês. Pimenta verde, pimenta de cheiro, pimenta malagueta, qualquer pimenta, né? Só vocês acrescentar um pouquinho de óleo e fica muito bom, gente. Então, vou fazer isso aqui agora. Vou despejar as pimentas aqui, né? E vou mostrando pra vocês. Então, vambora. Ah, gente, antes de eu continuar lá, aqui eu já vou mostrar pra vocês, ó. Eu vou fazer, né, igual eu falei pra vocês, com dois ingredientes. Somente a pimenta e um pouquinho de óleo. Aí, depois eu vou colocar aqui, ó, nessa jarrinha. Aí, daqui, como ela tem esse biquinho aqui, gente, ó, aí eu volto o molho pra dentro dos vidrinhos. E o que sobrar, depois eu ponho no potinho, né? Aí a gente guarda. Então, é isso aí, gente. Deixa eu colocar vocês no tripé lá pra gente tirar a pimenta daqui, colocar aqui e bater. Então, vambora. I used to stay up all night, trying to find my place. Chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness, give me a little faith. Something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am wake up in the sky. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. Deu um, dois, três, quatro, cinco vidrinhos. Então, já despejei toda a pimenta aqui, ó. E já coloquei, né, um pouquinho de óleo. O óleo, gente, eu baseio no tanto que deu ali, ó. Deu mais ou menos, ó, 500 gramas aqui, ó. Tudo, né? As pimentas com a conservinha dela. Aí eu fui e acrescentei, deu até 750 o total tudo de óleo. Então, eu acrescentei um pouquinho, né, gente? Então, agora eu vou ligar o liquidificador aqui, ó. E deixar uns dois minutinhos batendo. Aí a gente desliga, né? E aí depois vamos voltar os vidrinhos ali, ó. Prontinho, acabei de desligar aqui agora, ó. Ficou prontinho, gente, ó, o nosso molho de tomate. Olha isso, gente, deixa eu vir aqui, que eu vou colocar aqui, ó, nos vidrinhos agora, né? Vou despejar aqui nesse copinho e vou pôr nos vidrinhos. Mas, gente, olha isso, olha a consistência desse molho. Eu vou despejar aqui agora, ó, aí eu mostro pra vocês, é bem detalhadinho. Gente, olha isso, olha que maravilha, gente. Olha isso. Ó. Depois que eu termino de despejar, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui primeiro. Olha que molho de pimenta maravilhoso. Olha isso, gente. Olha, super cremoso, suculento, consistente. E, gente, fica perfeitinho. E o melhor é que ele fica mais natural. Porque esse aqui não é aquele molho de pimenta fraco que a gente compra no mercado, né? Porque às vezes a gente compra aqueles molhos de pimenta no mercado.
Só que eles são mais fracos, né? Esse aqui não, esse aqui a gente compra pimenta verdadeira mesmo. Quem gosta de pimenta braba, pimenta forte mesmo, gente, ó. Pimenta malagueta, né? Que é uma das pimenta mais fortes. Aí a gente faz o molho em casa mesmo. Olha aí pra vocês verem. Que bênção de Deus. Agora eu vou colocar vocês no tripé ali e vou despejar aqui nos vidrinhos, né? Aí depois que sobrar, aí eu mostro pra vocês com mais detalhe. Eu vou despejar do liquidificador ali, gente. O biquinho aqui do liquidificador, ó, é melhor pra não derramar, né? Então deixa eu colocar vocês no tripé ali pra gente já arrumar isso aqui. Don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. I have scars, the ones that healing, they're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. Gente, prontinho, finalmente. Olha aí, gente, os 5 vidrinhos tá reposto, tá cheinho. Só levar lá na mesa e deixar para os clientes saborear, né, gente? Para quem quer almoçar aqui, gosta de uma pimentinha caseira. A gente comprava aqueles molhos de pimenta, gente, aqueles molhos de pimenta comum, e o pessoal reclamava, disse que o molho de pimenta era muito fraco. Deixa eu mostrar para vocês. Deixa eu pegar ali na geladeira o que a gente usava. Prontinho, gente. Já peguei ali, ó. Gente, nós usava nas mesas, a gente comprava esses vidros aqui, ó, tá vendo? Ó, esse aqui, ó, é molho de pimenta, aí é o que tá escrito aqui, ó. Molho de pimenta picante, né? Da gota. Ó, aí não importa a marca, né, gente? A gente sempre comprava desses aqui, ó. Tá vendo? E o pessoal reclamava. A gente falava que o molho de pimenta era forte. Eu tenho um daqui na minha geladeira, que eu gosto de comer salgado, quando eu compro salgadinho, final de semana. Então, a gente gosta de... Eu gosto com esse molho, né? Mas os clientes reclamavam que aquele molho ali era fraco. Aí, por isso que a gente passou a comprar a pimenta, gente, né? Legítima mesmo, a pimenta inteira. E fazer esse molho aqui, ó. E fica, gente, maravilhoso. Ó, pra vocês verem. Fica muito bom. Olha isso, gente. Olha só pra vocês verem. Olha a consistência disso aqui. Gente, isso aqui é maravilhoso demais. E o cheiro que tá aqui dessa pimenta, gente. Vocês não têm noção. Tá um cheiro maravilhoso. Cheiro de pimenta, né? Molhinho de pimenta. Olha, é muito bom, né, gente? Então, é isso aí, ó. Esse aqui agora eu vou pôr num potinho. E vou... guardar, né? Aí a hora que for acabando os lá da frente, os outros, a gente vai repondo. Mas é isso aí, gente. Vim aqui compartilhar um pouquinho com vocês, né? Como que a gente faz o molho de pimenta aqui, ó. É desse jeitinho. Vocês podem fazer na casa de vocês também. Eu tenho certeza que vocês vão amar, né? Porque fica muito bom mesmo, gente. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Without you, I'm not without you, I hope.
so selfish, I made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Aqui agora pra tomar um fôlego, né? Acabei de organizar as coisas, dar uma organizada aqui na rotina, né, gente? Que segue aqui a todo vapor. E agora o que eu vou fazer? Vou seguir lá pra cozinha e vou fazer agora, gente, uma faxina lá na geladeira, né? Vou dar uma organizada na geladeira que tá precisando, gente. Eu fiz compra de supermercado, então tem algumas coisinhas lá, frutas, né, pra higienizar. E aí tem. Ela tá meio sujinha, então tem que fazer a manutenção dela da semana, né? E já aproveitar, já organizar tudo, lavar as verduras, os legumes, organizar. Aquela rotina de faxina que vocês sabem que eu faço, né? Quando a gente já limpa a geladeira, a gente já aproveita e já lava toda a cozinha também, né? Então é isso aí que eu vou fazer agora, né? E vou levando vocês ao longo do vídeo comigo. Gente, eu tô com a voz tão ruim. Olha, hoje nosso Deus, gente, hoje eu tô em pé. Por opinião, fazendo as coisas por opinião, igual eu falo pra vocês, se a gente for esperar, a gente tá motivado pra gente levantar, pra gente trabalhar, pra gente ir à luta, pra gente fazer as coisas, a gente nunca vai, né? Porque motivado, gente, ninguém está todo dia 100% motivado. A gente tem que ter foco, determinação, saber o que tem que ser feito e não ficar reclamando, não ficar procrastinando, ficar enrolando, jogando pra depois. Já que tem que ser feito, é ir e fazer, né, gente? Porque não tem jeito, né? Olha, eu tô com a garganta meio ruim. Vocês podem ver que minha voz tá um pouquinho ruim, né? Então, aí já tá aquele sintoma que parece que vai querer engripar, né? Então a gente já fica assim, com o organismo já meio ruim, né, gente? Mas não tem jeito, ó. Já fui lá pra frente, eu já trabalhei. Já fizemos o almoço, tudo prontinho, né? Então agora é hora de fazer essa faxina lá na cozinha, né? E lá na geladeira, né? Inclusive eu tô até cozinhando feijãozinho também, gente, pra me colocar nos potinhos, porque eu cozinho feijão aqui pra casa. Aí eu coloco nos potinhos, né? Tem as medidinhas certinho, depois eu coloco na geladeira. E esse barulho de fundo, ó, a panela de pressão que tá na cozinha chiando, né? Eu cozinhei menos um pouquinho, pus numa outra panela. E já tá quase prontinho, né? Então é isso aí, gente. Vamos lá pra cozinha agora. Vamos fazer o que tem que ser feito. Vamos nos animar. Porque se a gente for ficar esperando, né? As coisas não saem. Esperando tá motivado, né? E é isso aí, gente. Vou levando vocês ao longo do vídeo comigo, né? Vamos correr, acelerar. Porque agora a gente já dá o horário de buscar as crianças na escola, né? Então a gente tem que correr, né? Porque a gente entregou as crianças na escola, voltou. Fez alguma coisinha, já tá na hora de... Na escola, né? Olha como é que meu olho tá, gente. Tá vendo como é que tá agora? Agora já não tava assim, mas agora parece que tá querendo irritar aqui, né? O olho, ó. O nariz meio ruim também, né? Mas é assim mesmo, né, gente? Vamos fazer o que tem que ser feito, né? Porque eu vou ter que fazer de qualquer jeito. Tando animado, não tando animado, tando bom ou não tando, né? Então é isso aí, vambora lá pra cozinha? Então vambora. Ó, gente, eu coloquei feijão pra cozinhar. Aí eu coloquei nessa outra panelinha aqui, ó. E aí já tá quase... quase prontinho, gente, ó. Então já vou desligar ele. E faz hora que ele já pegou pressão, né? Já vou desligar aqui. Depois eu deixo esfriar, coloco uns potinhos e põe na geladeira. Gente, então vamos organizar a geladeira, fazer a faxina lá dentro. Aí eu já arrastei a mesa, ó. Já trouxe pra cá. A mesa fica aqui no meio, eu arrastei ela, deixei aqui perto da geladeira pra gente colocar as coisas aqui em cima, né? Aí depois vamos lavar o piso, ó, que tá bem sujo também, ó, esse piso, gente. Misericórdia. E faxina na geladeira, gente, eu faço toda semana, tá? É que eu não gravo toda semana pra vocês, mas toda semana eu faço uma faxina na geladeira. Ó, já preparei aqui a aguinha com sabão, ó. Essa aguinha com sabão aqui pra me torcer o pano,
Ó, paninho pra passar depois. Aqui, ó, já tem uma água com sabão também, ó. Saguinho com sabão, sabão de líquido, ó. Aí eu vou usar o sabão de líquido, né, pra aqui nas águas, né. E depois vou usar ele também pra gente lavar aqui o piso depois. Esse paninho aqui é pra gente passar depois, na hora que tiver tudo, passada a buchinha lá, né, pra gente limpar. Esse outro paninho aqui, ó, vou passar com álcool, né, depois, porque eu vou dar uma limpadinha nos móveis aqui, ó, pra tirar a poeira, né, gente, ó, aqui nos armários, na geladeira por fora, nesse balcão aqui, né, aqui nos balcões aqui também, ó, em cima do fogão. Depois eu passo um paninho com álcool pra tirar a poeirinha, né, aqui na lava-louça. E o piso a gente vai lavar, né. Então aqui tá os produtinhos que eu vou usar, gente. Eu vou só lá fora pegar a buchinha e aí eu já vou abrir a geladeira aqui e mostrar pra vocês como é que tá aqui a geladeira, né. E vamos seguindo, né. Ó, gente, eu vou abrir aqui agora pra vocês, ó, pra mostrar como é que tá. Ó, como é que tá aqui a geladeira, gente, ó, tá vendo? Deixa eu mostrar aqui de longe, ó. Tá vendo as frutas que a gente trouxe do mercado? A gente tá ali na sacolinha ainda, ó, pra lavar, pra higienizar, pra organizar tudo direitinho, ó. Vamos pôr tudo no lugar. Teve umas frutas, gente, que tinha aqui, ó, que eu já até tirei as vasilhas, que já tava, já a gente já usou tudo, né. As bananas que tinha, acabou. Maçã, ó, tinha uma vasilha dessa cheinha, ó, aí acabou, aí sobrou só duas maçãs, tá vendo? Aí eu fui e joguei aqui, ó, nessa junto com as ameixas, ó, tá vendo? Aí tem essas ameixas aqui da semana passada, né? Tem esses caqui aqui também que sobrou, gente, ó, da outra semana. Esse aqui já tá vazio, ó, não tem mais nada. Aí duas vazias que tava aqui eu tirei. Ali tá as uvas, ó, pra lavar e higienizar também. Quatro pacotinhos, saquinho de uva, né? Aqui tem laranja, ó, saquinho de laranja pra abrir, ó, também. Aqui tem um caqui que eu trouxe, gente, ó, caqui pra lavar, né? Pra inteirar junto com aquele ali, ó. Aí tem uns aqui que eu trouxe essa semana. Aí eu vou tirar, ó, do saquinho aqui, ó. Já vou até tirar, gente. Já colocar aqui, ó, pra lavar, né? Higienizar também depois. Aqui essa cuba eu peguei, gente, pra gente colocar as coisas que a gente vai tirar daqui, ó. Aí aqui também tem, ó, deixa eu ver, gente. Aqui tem maçã que eu comprei, gente, ó. Tá até na sacolinha do atacadão ainda, ó. Maçã também, ó, pra lavar, higienizar, tirar do saquinho. Aí aqui, deixa eu ver o que tem aqui. Aqui é que tem ameixa, gente, ó. Aqui tem ameixa, ó, ameixa pra lavar e higienizar também. E, ó, aqui tem umas laranjinhas, ó, tem um pouquinho de laranja da semana passada. Aí depois eu vou organizar tudinho, ó, colocar essas por baixo, essas aqui mais por cima. Aqui tá uma misturinha das coisas, gente, ó. Teve uns legumes que eu trouxe pra cá, ó, pra gente usar aqui pra casa. E aí tá tudo misturado aqui, ó, cenoura. Ai, gente, desculpa, a garganta me arruinando. Cenoura, batatinha, tomate, cebola de cabeça, pepino, né? Aqui tem três pimentão, ó. E aí as outras coisas, gente, ó, tem as coisinhas que ficam aqui do ladinho, eu vou tirar também, colocar tudo lá em cima, ó. E a gente vai higienizando, né, pra limpar a geladeira. Aqui no congelador, gente, não tem mais nada, ó. Um salgadinho que tinha aqui já terminou, né. Só tem a metadinha do pão de queijo ali. Aqui também não tem nada, ó. Aqui tem um frango caipira aqui, gente, ó. O dia que eu for fazer esse frango caipira aqui, ó, eu vou gravar pra vocês, ó. Tem um frango caipira aqui, aqui não tem nada, né? Porque as carnes, gente, né? Tem vezes que eu tiro umas carnes, separo e deixo aqui. Hoje não, eu não separei essa semana. Aí a gente pega lá do nosso trabalho, né? Inclusive depois eu vou separar umas carninhas, deixar aqui. Porque eu gosto de deixar umas carninhas picadinhas de um modo diferente, né? Que eu quero cozinhar em casa, gente. Então aqui tá vazio, ó. Mas aí eu vou passar um paninho também, ó. Dar uma limpezinha, né? Tudo direitinho. E, gente, aqui embaixo, assim, ó. Os lugares que mais sujam nessas beiradas aqui, ó. Embaixo das cubas são os lugares que mais sujam, né? Então a gente vai limpar aqui, ó. Aqui em cima também tá bem sujinho, gente. Já tá vendo? Lá, ó. Olha aí. Aí ele tinha uma mortandela ali, né? Aí as crianças comeu, deixou, ó, ficou um pedacinho aqui, ó, né? Da mortandela que tinha. E então é isso aí, vou colocar vocês no tripé, ó, e vamos embora, né, gente? Dar uma limpeza e uma organizada nessa geladeira e depois dar uma faxinada aqui na nossa cozinha também, ó, que tá precisando. Então, vambora. I used to stay up all night, trying to find my place. Chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever.
I tried, 'cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds, and I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. Ó, prontinho, já coloquei as coisas todas aqui em cima, tá vendo, gente, tudo. As coisinhas que estavam dentro da geladeira, ó. Tanto no freezer, né? No freezer, que é a parte de baixo ali, eu tinha só o frango, né? O franguinho caipira eu coloquei aqui, né? Então, as coisinhas, ó, as frutas, né? As verduras, tudo que tinha lá, eu coloquei aqui em cima, ó. Então, vamos limpar a geladeira rapidinho, gente, pra gente organizar essas coisinhas tudo lá, né? Depois eu mostro pra vocês com mais detalhe. E, ó, gente, deixa eu mostrar pra vocês como é que tá. Olha aí, ó. Tanto que tá suja. Essa parte aqui é sempre a parte que suja mais, gente, tá vendo, ó? Por isso que eu gosto de fazer manutenção toda semana, ó. Tem que repor uma água aqui também, gente, ó. Nessa caixinha aqui, ó. Essa aqui é que faz gelo, ó. E tá vazia, ó. Tá vendo? Ela enche até aqui, ó. Aí o gelo já sai prontinho aqui embaixo, gente, ó. Inclusive, ó, já tem gelo aqui. E ó como o gelo sai bonito, gente. Olha isso, as pedrinhas de gelo. Sai perfeitinha, gente. Olha isso, que benção. Tudo perfeitinho, ó. E aí... Mas como aqui já tem gelo, já tá prontinho. Mas aí a gente tem que deixar esse reservatório aqui, ó, cheinho, porque a hora que a gente vai usando lá, ele já vai fazendo gelo, já vai descendo, né? Então é isso aí, gente. Agora eu vou pegar a buchinha aqui, né? E vamos limpando aqui. E vou levando vocês ao longo do vídeo comigo, né? Então vambora, gente. Vamos correr que a gente tem uma faxinona pra fazer ainda, né? Já temos a cozinha todinha pra limpar. Então vambora. I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you. I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you. Every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you, I wish you were mine. And if I only could be there to hold you, it feels like I stop breathing. Something about you, I wish you were mine. So many times I wanted to put my arms around you just to be close to you. And in my head it's just you and I. And I don't know why I feel this way. Watching you smile, watching you smile. Now I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish.
Won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing, they're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better, so much better. Miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late.
it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. Ó, prontinho, finalmente, né, gente? Já limpei tudinho a geladeira por dentro, por fora. Tá toda limpinha, graças a Deus. Já vou mostrar pra vocês ali, ó. Aí limpei ele também, gente, ó, o espelho ali do aquele balcãozinho, né? De guarda os lanchinhos das crianças. Limpei ele em cima. Passei um paninho com álcool na lixeirinha também. Aqui na lava-louça, né? O filtrinho também deu uma limpadinha. Aí vai ficar, gente, passar um paninho com álcool aqui nas bancadas aqui depois, aqui em cima do fogão, né? E naquele armário ali. Aí depois a gente lava a mesa e lava o chão. Então agora o que a gente vai fazer, gente? Próximo passo, vamos organizar agora essas coisas aqui, ó. Tudo de lá na geladeira. Vamos colocar lá tudo de novo, organizar. Aí as frutas eu vou lavar e já vou pôr aqui nas vasilhinhas também, né? Só que aí eu vou dar uma acelerada, gente, pra não, né, o vídeo não ficar muito longo. Então rapidinho eu já lavo, já trago as frutas, já organizo aqui e já mostro pra vocês. Então primeiro agora vamos organizar todas essas coisinhas ali, ó. Aqui tá um queijo, gente, ó. O André tinha comprado uns dois queijos aqui, ó. Tá deixando curar, né? É, que ele quer fazer um pãozinho, testar a receita pra fazer pão de queijo, né? E aí, tá aqui esses queijinhos ali. Aí eu pus o paninho ali em cima, ó, pra não sentar mosquito, né? Ó, vamos voltar essas coisas aqui pra lá agora, né? E é isso aí, gente. Ah, deixa eu mostrar pra vocês aqui antes, ó. Como tá tudo limpinho, gente. Olha isso. Tudo limpíssimo, ó. Só o piso que tá daquele jeito, né? Ó, tudo limpinho aqui também. Passei um paninho, ó. Tudo limpinho. Olha aqui, gente, né? Acabei de limpar também, eu não tava sujo. Eu passei um paninho com álcool, né? Dei uma desesterilizada nelas. Olha como é que ficou limpinha. Aí só voltar todos os legumes, todas as coisas pra cá, ó. Aqui também, ó. Lá embaixo onde tava sujo, gente, vocês viram? Ficou limpinho, teve aquela mancha lá, acho que foi suco que as crianças deixou cair lá. Ó, aqui nas bancadinhas, nessas partilheirinhas, eu ia falar bancadinha, né? Todas limpinhas também, gente, ó, graças a Deus, ó. Então, é isso aí, vou voltar vocês aqui pro tripé e vamos organizar essas coisas lá, né? Rapidão, né, gente? Então, vambora. Dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Stay here together. If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. Forever. Gente, ó, prontinho, já organizamos todinhas as coisas ali na geladeira, ó, tá tudo organizadinho lá dentro, né? As coisas que estavam aqui, ó. Agora eu vou só lavar, ó, as uvas, né, maçã, as ameixas, o caqui. Aí eu vou pegar os outros organizadores que tá ali no armário, gente, guardado limpinho. Vou colocar aqui, vou organizar tudo direitinho, ó. Agora eu já volto aqui mostrar pra vocês, gente, né? Já tudo organizadinho pra gente colocar lá dentro. Aí, em seguida, a gente vai começar a limpar aqui, né? Os móveis aqui por cima, lavar a mesa depois, né? E lavar o piso, né? Porque olha como é que tá sujo. Tirar esse tapetinho aqui, colocar lá pra fora. Então, é isso aí, gente, né? Deixa eu lavar essas verduras aqui. Agora eu volto mostrar pra vocês tudo prontinho. Gente, ó, prontinho. Vocês piscaram, né? Eu já lavei tudinho, gente, ó. Lavei as uvas,
Lavei todos os caqui, olha que caqui bonito, gente. Que lindo. Aí ficou três aqui, ó. Depois eu vou pular junto com as laranjas num cantinho, porque se eu colocar aqui em cima, ó, não vai entrar lá na medida da porta da geladeira, né? Da altura, assim, não dá. Aí deixei os três aqui, ó. Aí tudo limpinho, ó. As ameixas, as maçãs, ó. Tirei dos pacotinhos, mas aquelas duas que tinha, deu esse pote pequeno aqui, ó. Então agora eu vou colocar ele na geladeira, gente. Aí tem uns todinhos também das crianças que eu quero colocar na geladeira pra gelar, vou organizar ali. Só que aí depois eu vou mostrar a geladeira organizada, faxinada, tudo limpinha, só depois no final, gente, dessa faxina, né? Então vou colocar essas coisinhas lá e aí vamos embora. Lavar as mesas, cadeira, limpar os móveis aqui por cima e lavar esse piso aqui, né? Então, vamos seguindo, né, gente? If I had a boat, I would sail out. Take every brother and sister of mine. We'd roll in the sunshine and sleep when it's dark. Hoping to find somewhere we can call home. But it's black, yeah, it's black. Oh, the water's black. Cause it's black, it's all black. Black water. If I had some time, I'd be biting it well. But my house is on fire, there's no one left to tell. Just take what is given, the doors have been sealed. Just breathe in the poison and hope God is real. I'll pick you violet flowers if I get there faster than you. I'll pick you violet flowers if I get there faster than you. Cause it's mad, yeah it's mad. Oh, the whole world's mad. Cause it's mad. Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, know that you're the only thing I see, and it makes me
makes me cry. To think that you are no longer with me. What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? All I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? Whoa, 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 whoa. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gone, I miss her so. I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. T-shirts, so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love.
used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive, yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. And I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. Oh, oh. When we touch is when I really come alive. Oh, ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, not even if I tried. Ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how. 'Cause I need you by my side. Coming down.
come alive. Oh, when we touch is when I really come alive. Oh, ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, not even if I tried. Prontinho, como vocês viram, né? Já lavei, gente, tô fazendo tudo aqui correndo, né? Porque já tá ficando de tardezinha. Ó, já lavei a mesa ali, ó, tá bem limpinha. Lavei a mesa com Cif e com detergente líquido. As cadeiras também, gente, ó, branquíssima. Olha a diferença, gente. As cadeiras chegam, tava meio amareladinha, ó. Aí eu esfreguei o Cif ali com ela, desencardiu tudo. Mesa brilhando.
Aqui, gente, ó, virando pra cá, os móveis aqui tá tudo limpinho também. Ó, vocês viram? Geladeira, os balcão, os espelho, ali os eletrodomésticos, né? Limpei tudinho, os armários, né? Os balcão de cá, lava-louça, fogão, micro-ondas, limpei tudo. Por último, lavamos o piso e olha aí pra vocês, ó, tudo limpinho, né, gente? Agora vamos rapar aqui, ó, rapar essa água, né? E, ó, o tanto, gente, de pelujinho que sai no chão, ó, tá vendo? Tanto de sujeira que sai debaixo das coisas, isso porque a gente tá cuidando, a gente tá limpando diária, né? Pra vocês verem, ó. Por isso que eu gosto de fazer essa faxina pesada, gente, jogando água uma vez por semana. Porque, ó, ele tira toda a sujeira. Ó, essas coisinhas pretinhas, tava tudo debaixo ali, ó. Dos balcão, debaixo dos armários. A gente vai esfregando, vai saindo, né? E que a gente vai vendo a sujeira. Então, agora eu vou voltar vocês ali pro tripé, ó. E vambora rapar. E depois passar um paninho, né? Deixar limpíssimo. Aí eu vim mostrar pra vocês, né? Como é que ficou a faxina da cozinha e a organização da geladeira também, né? Então, vambora. A gente já tá suando largada aqui. You down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked me for. And I know I was wrong. What I try to tell you with my song, tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. No.
Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Feeling homesick. Oh, all I know is this is where my heart is. Oh, I've seen many places where the beauty never ends. Different cities, friendly faces, and perhaps I'm going back. But I don't have to be chasing every dream that I have. Oh, 'cause the thing is, I've got more love here than I can. This is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. If I had a boat, I would sail out. Take every brother and sister of mine. We'd row in the sunshine and sleep when it's dark, hoping to find somewhere we can call home. But it's black, yeah, it's black. Oh, the water. It's black, 'cause it's black, it's all black, black water. If I had some time, I'd be biting it well. But my house is on fire, there's no one left to tell. Just take what is given, the doors have been sealed. Just breathe in the poison and hope God is real. I'll pick you, violet. Gente, prontinho, olha isso, faxina finalizada, gente, estou aqui toda suada, misericórdia, mas ó, casa limpinha, a dona de casa aqui, gente, tá só o pozinho da capa do Batman, né, só o pozinho da rabiola, mas a casa está impecável. Ah, gente, deixa eu mostrar pra vocês, lembra a pecinha que eu falei pra vocês, do tripé que tinha quebrado, que eu tava sem? Então, gente, eu pedi pelo Mercado Livre, aí eu pedi duas, aí chegou, aí... Eu já coloquei aqui, encaixei, ó. Era essa cabecinha aqui, gente, ó. Que ela, às vezes, estraga, né? Então, ó, ela é muito boa, mas tem vez, gente, que dá problema, né? Ó, que ela é de abrir e fechar, ó. E, às vezes, esse aqui quebra. Aí, chegou, ó, graças a Deus. Eu comprei duas dessa vez, gente. Aí, uma eu tô usando e a outra eu guardei, ó. Pra manter, né, gente? Pra não ficar mais na mão, né? Olha aí que benção. Então, é isso aí, gente. Deixa eu virar a câmera aqui agora, deixa eu mostrar aqui pra vocês agora, né? Quer dizer, como que ficou tudo limpinho. Olha isso, gente. Olha só que maravilha. Olha esse piso. Olha isso. Olha o brilho, gente. Tudo limpíssimo, graças a Deus. Gente, eu posso estar cansada, corrida, o que for. Mas quando eu vejo assim, ó, a casa limpinha,
Descansa, gente. Olha, eu tô aqui só o pó da rabiola. Tô escorrendo, pingando suor aqui, gente. Tá um calor pra cada um aqui, ó. E a gente é assim, a gente já sai de uma rotina e emenda na outra, né? Eu já saio da rotina do trabalho, aí já venho cuidar das crianças, levo pra escola, do banho, almoço. Aí eu já chego, né? Aí eu, às vezes eu já almoço quando eu chego lá, que eu levo eles pra escola, e já vou limpar a casa, vou faxinar, lavar a roupa, fazer tudo que tem que fazer. E é correria, gente. É correria. Chega essas horas da tarde assim, a gente tá só o pozinho da rabiola. Mas olha aí, gente, as cadeiras como é que ficou tudo limpinha, a mesa, olha isso. Fogão ali também, ó, passei um paninho no fogão, um paninho com álcool, nem né? Já tava limpinho, que na janta de ontem eu já deixo limpinho, né? Então, às vezes, durante o dia, pega uma poeirinha, essas coisas, então eu passo um paninho só pra tirar a poeira mesmo. Fogão limpinho, balcão lá também, o espelho com... os espelhos ali do balcão também limpei tudo, micro-ondas também, gente, ó, limpíssimo. Lava-louça, eu passei um paninho com álcool também, geladeira eu já vou mostrar pra vocês lá dentro, ó, por fora também tá limpinho. Esse material dessa geladeira é muito bom pra limpar, gente, esse inox, né? É muito bom, você passa um paninho seco ali, uma flanelinha com álcool, fica limpíssimo. Se não tiver o álcool, você pode passar molhado também, que ela é fácil pra limpar, né? Limpinho. Aí, ó, o armário aqui também, tudo limpinho. Olha só que benção, gente. Graças a Deus. Agora eu vou abrir lá, olha, cerâmica brilhando. Esse tapetinho eu nem troquei, gente, porque tá tudo limpinho, ó, pra vocês verem, tá vendo? Nem tem necessidade, ó, nem tem necessidade de trocar, né? Deixa eu abrir a geladeira aqui pra mostrar pra vocês como é que ficou agora a nossa geladeira, ó. Como é que ficou tudo limpíssimo e organizado. Olha isso, gente. Deixa eu terminar de abrir a porta aqui, ó. Fica bem abertinho pra vocês verem. Olha isso. Tudo limpinho. Olha, esqueci de pôr um tapetinho ali, gente, ó. Tem que pôr um tapetinho ali na porta da geladeira. Eu sempre deixo um tapetinho ali, né? É, olha isso. Que bênção. Tudo limpíssimo e organizado. A diferença do que tava, né, gente? Aquela hora pra agora. Ó, pra vocês verem. Ai, desculpa, gente. Falei pra vocês, tô querendo gripar, né? Hoje eu tava vermelha aqui lacrimejando. E o nariz daquele jeito. Mas vamos lá, gente. Olha aí, ó. Um peitudinho aqui, ó. Beirada aqui também. Olha aí pra vocês verem de pertinho. Aqui onde suja muito, gente, essas borrachinhas. Ó. Limpei os cantinhos, passei a buchinha com sabão. Ficou limpinho. Só tá meio vazio aqui, né, gente? Ó, acabou as coisinhas daqui, ó. Essa semana eu não comprei uns lanchinhos pra fazer na airfry, não. Que quando eu compro os pão de queijo, salgadinho, empanado, esses stickers, né, que eu sempre compro, deixo aqui no congelador, é pra mim fazer na airfry, né, de lanche pras crianças. Então, essa semana eu não repus isso aqui, não. Então, eu repus só as frutas aqui. Semana que vem, compro as coisinhas pra colocar aqui, né? Aí, ficou lá o frango caipira, sobrinha de pão de queijo ali. Do lado de cá, gente, ó, coloquei aqui embaixo ketchup, ó. Tem ketchup aqui, 3 vidrinhos de ketchup, um molho de alho, uma pimenta, ó. Aqui tá o vinagre de maçã, sempre tem aqui em casa. Aqui tá essa maionese, esse molho aqui que o André gosta mais, o Vitor, de comer com salgadinho. Aí aqui tá uma maionese, ali tem as azeitonas, ali tem uma sobrinha de... ó, geladeira, gente. Ali tem uma sobrinha de... de uva passas, ó, deixa eu apertar aqui pra parar o barulho. Isso, agora parou. Ele apita aqui, gente, ó. Fica lá a porta aberta, como eu apertei ali, já desligou. Aí tem um sobrinho ali de uvas passas, que mais? Aí aqui ficou, gente, ó, os todinhos que eu falei pra vocês que eu ia colocar das crianças, ó, pra gelar. Coloquei essas caixinhas ali em cima. Aqui tá uma divisória aqui cheinha de suquinho, ó, pras crianças das lancheiras, eu deixo aqui pra ficar geladinho, né? E sempre ali no armarinho, eu deixo uns, né, quente. Aí, conforme vai usando, aí eu vou colocando na geladeira. Eu não coloco tudo não, né, gente, pra não tumultuar. Mas aí eu deixo uns lá e vou repondo o que vai faltando aqui. Ali tem os ovos, os queijos do André tá lá atrás, aqui mussarela, aqui alho, margarina... Aqui tá as frutas, gente, olha aí como é que ficou as frutas todas organizadinhas, ó. Por isso que é bom, né, gente, esses organizadores, a gente consegue deixar tudo arrumadinho, né? Tudo, ó, os caqui, aqui só as uvas, só as ameixas, só as maçãs. Até esses tempos, gente, não tinha esses organizadores aqui, ó. Então ficava tudo nas vazias, eu organizava do mesmo jeito. Por isso que eu falo, a gente, se a gente não tem, a gente... é, alguma coisa pra gente começar, a gente vai com o que a gente tem, né? Eu não tinha esses organizadores aqui, ó. Aí eu colocava, a gente tem até vídeo no canal. Eu ponhava naquelas travessas de vidro, ponhava dentro de bandeja. Mas sempre eu mantinha organizadinha assim, ó. Não era motivo pra me deixar a geladeira desorganizada, não. Agora eu já tenho, né,
organizadores, aí eu coloco nos organizadores, aí fica muito bom. Olha que bênção de Deus. Aí aqui, gente, ó, ficou os pimentão, pepino, cenoura, ó, tudo organizadinho. Ó a diferença, gente, na geladeira organizada. Aqui ficou as batatinhas, cabeça de alho, cebola, os tomates, tudo organizadinho. Vocês viram a bagunça que tava aquela hora? Olha aí a diferença. Isso que eu falo pra vocês com a geladeira organizada. E, gente, depois vai bagunçando tudo, por isso que toda semana eu tenho que organizar tudo de novo. Aí vai acabando, vai ficando tudo vazio, eu tenho que repor tudo de novo. Ó, os três que aqui eu deixei aqui em cima, ó, que não coube aqui, tá vendo? Se eu colocasse aqui, passa da divisória aqui, ó, não cabe, né? Aí as laranjas ficou aqui, ó, também. E mais? Aí o lado de cá, gente, ó, os chocolatinhos que tem aqui. Aqui tem sucos, dois leite condensado, ali tem uma colinha de super bonde que eu deixo aqui. E aqui um, deixa eu passar aqui pra baixo, um fermento, gente, fermento em pó. Então, gente, resumindo, ficou assim. Olha aí, deixa eu vir aqui de longe pra vocês verem. Olha isso, gente. Tudo limpíssimo, tudo organizadinho. Olha que benção de Deus. E a nossa rotina não acabou ainda não, né, gente? Tem muita coisinha aqui pra gente fazer aqui ainda. O que for, eu for fazendo aqui mais ainda, eu vou gravando mais pra vocês. Mas olha aí, ó, tudo limpinho, ó. Que benção de Deus, né, gente? Tem coisa melhor ver a casa da gente limpinha assim, né? Então é isso aí, virar a câmera aqui agora e falar um pouquinho com vocês, né? Depois dessa faxina pesada. Então vamos seguir no vídeo por aqui. I used to stay up all night, trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive. Yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. And I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. Touches when I really come alive. Oh, oh. When we touches when I really come alive. Oh, ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, not even if I try. Clock is
again. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. Gente, prontinho, né, gente? Vim aqui agora pra finalizar o vídeo, pra finalizar o vlog. Gente, que correria foi essa, né? Hoje já é outro dia por aqui, gente. Então hoje eu vim editar o vídeo, né? E já vim encerrar aqui pra vocês, porque eu vi que eu não finalizei esse vídeo, né? Estou aqui, gente, acabei de tomar um banho. Como eu falei pra vocês, já é dia seguinte, né? Já acabei de tomar um banho, já troquei de roupa, né? Graças a Deus. Já tô aqui com a rotina escolar das crianças, gente. Então, as crianças estão tomando banho pra mim já levar eles pra escola, né? Enquanto eles banham lá, eu tô aqui fazendo umas anotaçãozinhas, gente, ó, meu caderninho de anotação aqui, anotando as coisinhas que eu tenho pra fazer essa semana, né, as atividades, os serviços que a gente tem pra fazer, porque serviço nunca acaba, né, gente, aqui a gente sai da rotina e meta de outra, né, mas graças a Deus, espero que vocês tenham gostado do vídeo, desse vlog, né, espero que esses vídeos, né, que esses pequenos vídeos que a gente posta aí 3 vezes na semana, que é o que a gente consegue, né, gente, não consigo postar todos os dias, por isso que eu faço os vídeos longos, né, porque eu não posto todo dia. E eu sei também, gente, que às vezes a pessoa não consegue assistir um vídeo num dia só, como é um vídeo de 1 hora, às vezes dá 1 hora e pouco, né, então as pessoas, vocês vão assistir aos pouquinhos, vocês assistem 20 minutos hoje, amanhã não tem vídeo, vocês assistem mais 20 minutos amanhã, depois da manhã vocês assistem mais 20, quando vocês forem ver, vocês já assistiram o vlog todinho, mesmo que seja picadinho aos pouquinhos, e no outro dia, quando vocês terminou de assistir, aí já tá chegando o vídeo novo, né? Então é o jeitinho que a gente vai tentando, né, gente, conciliar aqui, ó, rotina de trabalho com a rotina escolar, com casa, filhos, limpeza, faxina, organização, e por aí se vai, né? Então é isso aí, gente. Obrigada pela sua presença, obrigada pela sua companhia. Que Deus abençoe sua casa, que Deus abençoe seu lar e derrame chuvas de bênçãos sobre a vida de cada um de vocês, tá bom? Fiquem todos com Deus, gente. Fiquem ligadinhos que tem vlog novo essa semana ainda, hein? Então, agora eu vou aqui correr com a minha rotina aqui, que tem que levar as crianças na escola. Então, fiquem todos com Deus. Tchau, tchau. Come alive.